Rolim de Moura foi a cidade escolhida para receber um grande empreendimento, a G Agro, loja de fábrica Budny, que trará muitos benefícios para a cidade e região, principalmente na área da agricultura. A inauguração aconteceu no sábado e contou com a presença de autoridades e empresários da cidade e região. Nosso grupo todo de amigos aqui, nossas amigas que vieram, os amigos que vieram de Porto Velho, o João, aqui também obrigado pela vinda, o João que é o nosso superintendente da NASA, o Leandro, vice-presidente da Lacopa, produtor de café também, e todos os amigos que a gente conversa, o Bola, que é um irmão que tem atendido de uma forma tão boa, nos recepcionando aqui nessa cidade maravilhosa. Rolim de Moura é assim, né? Rondônia é assim, mas Rolim de Moura tem um diferencial. Rolim de Moura a gente chega aqui e é acolhido de fato como um irmão mesmo, como amigo. É muito bom estar aqui nessa cidade, por isso que escolhemos Rolim de Moura. Inauguramos nossa loja aqui na 25 Corupá, G Agro, Budny Tratores, com a presença maciça da população, produtores, empresários, muito bom. Venha com a gente a partir de segunda-feira conhecer nossa estrutura, nossa loja, preços diferenciados, descontos especiais, acima de tudo a qualidade que o produtor merece. O presidente da empresa, Carlos Budny, também marcou presença e enalteceu o trabalho e o empreendimento na cidade. E estar aqui hoje para mim é uma grande satisfação, porque Rondônia tem nos acolhido de braços abertos e estar aqui em Rolim de Moura hoje traduz tudo isso, traduz essa interação que a fábrica tem com os nossos clientes aqui de Rolim e também de toda uma região. Estamos aqui com nossa linha de produtos, com tratores, implementos agrícolas, a nossa estufa de secagem de café, então todo um mix que atende exatamente aos nossos pequenos, médios e grandes produtores aqui da região. O ex-governador do estado, Ivo Cassol, e outras lideranças políticas também estiveram na festa de inauguração. Eu parabenizo a empresa, o Carlos, proprietários também, o Giacomo, que é o proprietário da empresa aqui no estado de Rondônia, e ao mesmo tempo com essas opções nós sabemos que quem ganha é o pequeno produtor rural, o pequeno produtor de todas as áreas, como também o chacareiro, que produz fruticultura para fornecer para nossas feiras e também a nível de estado, a nível de Manaus. O momento é de alegria, é de contentamento, saber que mais uma loja, uma empresa importante, saindo lá de Santa Catarina, vindo para Rondônia e escolheu a nossa cidade para poder se instalar. Foi uma manhã de descontração, encontros e também de negociações. Alguns agricultores aproveitaram a oportunidade para garantir os seus tratores e implementos, que contam com um grande diferencial. Estamos diante do melhor distribuidor de calcário do Brasil, com diferenciais inéditos. O nosso distribuidor, o acionamento, o eixo de acionamento, é importante que vocês vejam, ele é totalmente embaixo do equipamento, ou seja, não há um risco de uma pessoa estar aqui e igual como há na concorrência, o eixo passa pela lateral e a roupa ocasionalmente ser enroscada nesse eixo, né? Coisas que já aconteceu no passado, muitos clientes terem perdido até vida, né? Por estarem observando aqui o equipamento e nesse momento a roupa engalhou, coisa desse tipo não acontece no nosso equipamento. É um diferencial que tem que ser mostrado para o nosso cliente, é um diferencial que não há em outra concorrência. Para os secretários de Agricultura do Estado e do município, essa é uma oportunidade importante, principalmente para a agricultura familiar. A instalação de mais uma empresa em Rondônia mostra que o nosso estado realmente está passando credibilidade para os investidores. Rolim de Moura, a capital da Zona da Mata, recebendo aqui a Budny, essa loja que trabalha com tratores, que trabalha com implementos agrícolas, que realmente vai fortalecer cada vez mais a agricultura do pequeno produtor, médio, grande, então é mais uma opção para o nosso produtor. O segmento deles é da agricultura familiar e nós precisamos, nós estamos alavancando a cafeicultura, a olericultura no nosso município. E esses equipamentos vão ser utilizados nesses setores. Isso é muito importante para nós, para que nós alavancarmos a nossa produção. E para aqueles que não puderam estar presentes na inauguração, durante a semana os atendimentos já estarão acontecendo. 25 Corupá, G Agro, Budny Tratores. Você amigo, cliente, empresário, produtor, agricultor que não pôde vir na nossa inauguração, venha com a gente, a partir de segunda-feira estamos aqui aguardando por vocês com nossos produtos, preços e acima de tudo qualidade dos equipamentos.